Toda quarta-feira, antes da sessão matutina, a TV Assembleia mostra os bastidores do parlamento. E a expectativa dos deputados para a votação dos projetos previstos na ordem do dia é o momento que os parlamentares também têm para apresentar suas propostas para a população. Como essa iniciativa do deputado Fábio Tardim que trata da normatização e padronização de instalação de sinalização turística nas rodovias estaduais. Para que o próprio empresário ou o próprio estado, a prefeitura, que faça ali, coloque ali a sua placa, aonde vai indicar chegar na sua pousada, no seu local, na sua cachoeira, mas também uma placa que seja chegue... Padronizada, até porque para onde você chegar, no momento que você vai seguindo, você vai seguindo as, as placas padronizadas, vai facilitar muito o acesso aos turistas que vêm aqui desfrutar, que são muitos é, do nosso estado, lugares belíssimos que nós temos num estado tão grande tamanho continental. Esse projeto foi aprovado em primeira votação e agora aguarda análise da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Por outro lado. O parlamentar já pode comemorar a sanção da proposta de sua autoria, que institui a campanha Com Coração de Mulher. A iniciativa tem o objetivo de orientar as mulheres sobre o diagnóstico precoce e prevenção de doenças cardiovasculares. O que mais acometem, a vida e tira as vidas das mulheres são as a, a doença no coração cardiovascular. Então nós podemos fazer aí uma prevenção e estamos instituindo esse projeto que vai, ter certeza, que vai salvar muitas vidas das nossas mulheres do no nosso estado de Mato Grosso.